Você vai sair de férias? Então, dicas da Fundação Procon essa semana aqui no Shop Tour, falando de pacotes turísticos. Preste atenção, em caso de excursão, você, consumidor, deve estar ciente que os roteiros e horários são fixos. Nesse caso, é bom checar o número de pessoas que compõem o grupo. Daqui a pouquinho tem mais dicas da Fundação Procon para você que está saindo de férias.